Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet. Vamos, espera, galera. Vamos iniciando mais um vídeo, gente. Graças a nosso bom Deus. Mais um dia lindo, gente. Um dia, ó, sem uma nuvem. É, a água tá começando a sujar, galera, já. É, por causa do ameaça de chuva, né? Teve umas ameaças de chuva e o peixe começa a ficar agitado. É, principalmente a curimatã, galera. Começa a lamear água. Mas é, tem uns cantos que é mais reservado um pouco, né? Que ela não consegue atingir. Aí fica, a água fica limpa. Então é isso aí, gente. Vamos para mais essa pescaria. Acompanha a gente aí. Abraço para vocês e até já, né? Depois de andar um pouco, tive encontro com os tucunaré, né? Com os tucunaré com fiação, os tucunaré subica, né? Que é um tucunaré pequeno, segui em frente. E nesse local aqui eu vi que tinha movimentação das curimatã. É, e aí eu resolvi fazer a captura de uma, né, gente? Que era grande. Efetuou o disparo aí e consegui. É, com muito sacrifício, consegui acertar. Porque ela também estava muito rápida. Também já ia cair fora. Eu tentei bem arriscado aí, mas consegui acertar. Como eu falei, muito arriscado, e você percebe aí que eu quase errava. Foi por um filapa de couro. Já em outra parte, mergulhei das águas, água muito quente, mas eu dei de cara aí com as tilápia. Ao todo, se eu não me engano, era 3 ou era 4. Elas estavam bastante cismadas, né? E começaram a se movimentar. Eu vi uma que era grandinha e resolvi aí tentar fazer uma bela captura. Eu tenho um disparo, tinha um boi de água aí na minha frente, mas consegui acertar, gente. Em outro local um pouco mais aberto, vi aí que tinha uns peixes debaixo das algas, né? O sol estava muito quente. É, o peixe gostou bastante de se esconder nesse local. É um lugar bem mais amplo, né? Tem uma visão bem melhor. Porém, o peixe que eu vi foi um apanhadozinho. Estou mostrando agora, e uma piranha. Mergulhei em outro local, era bastante debaixo das algas, né? E vi a movimentação aí de piranha. Quando eu fui chegando em frente, eu vi que tinha outros peixes aí também.
observando direito, eu percebi que era Curimatã. Curimatã e Tucunaré também, né? Quando eu ia subindo, eu vi aí um casal de Apanhari também. Segui em frente, ainda por dentro das algas, né? E comecei a ver peixe aí. Você vê que está muito distante, mas tem lá uma curimatã, algumas piranhas, né? E mais à frente também vejo aí um apanhari. E aí, galera, chega mais peixe ainda. Chegou um cardume de panhari, gente. Muitos panhari, galera. Você vê que é um local bastante dificultoso, gente, para conseguir até estar filmando, né? É dentro das algas. E água muito quente. Quando o cara botar a cabeça para fora aí, gente, vem aquele mormaço quente. É muito difícil, viu? Mas os apanhari aí um pouco de tempo, né? Filmei eles direitinho. Achei muito bonito esses apanhari. E segui em frente aí. Mais à frente de cara aí com um tilápia, gente. Se eu não me engano, tinha três. Uma passou na frente e duas passou mais atrás. Mas não deu tempo aí nem de eu pensar em fazer uma captura, gente. Elas sumiram. Aí eu comecei a procurar, né? Se eu só tinha elas ali, se eu conseguia ver elas ou se eu conseguia ver outras. Tempo aí, né? Sem resultado, eu decidi deixar de lado e partir para frente. Mais na frente, eu dei de cara com o narizinho, né? Mais na frente ainda, encontrei aí mais um apanhari e aguardei um tempinho, fiquei filmando ele aí. Um pouco depois chegou outro peixe. Ou seja, chegou mais um tucunaré e aí eu resisti a filmar deles aí e decidi deixar eles ir embora. Mais para frente. Novamente eu voltei para debaixo das algas aí, né, gente? E esse lindo apanhari, gente. Peixe muito bonito, né? Eu vi que ele também não tava sozinho. Tava ele aí e outro, né? Do local, gente, mas só tinha piranha. Segui aí na água limpa, em cima das algas, e dei de cara com a bela tilápia, gente. A bichona não esperou. Quando eu botei o arpão em cima dela, ela sumiu, galera. Ainda fui aí, que ela tava, né? Tentando ver se eu consegui encontrar ela. Mas encontrei
outra, não foi a mesma. E assim atraí, eu agi rápido, vi só as costas dela e consegui fazer uma capura. Agora não cai de surpresa, não. Aí é de surpresa. Se for surpresa, pega não, gente. Mais na frente de cara com as curimatãs. Tinha uma bem grande no meio. E eu também já fui efetuando disparo aí. O bicho tava esperto, já ia caindo fora. No saco de um apanharia. Tinha muita apanharia, gente, nesse dia. Depois de encher o saco do apanharia, fui mais pra frente e encontrei mais apanharia. Essa é outra família de apanharia, gente. Só que esses já são bastante grandes, né? Mergulhando debaixo das algas aí, vi o narizinho, né? E mais lá na frente de outro. E assim, gente. E continue aí, galera, debaixo das águas, né? Vi o tucunarézinho já grande, galera. Você vê que era aquele tucunaré que já tem 1 milhão, né? Eu não quis atirar, ele também não me deu muito tempo aí. E acabou indo embora. Ficou somente alguns pequenos aí. Muito lindo, gente. Tinha aí uma tilápia e uma fiaçãozinha. E eu resisti uma coisa diferente mesmo, galera. Vocês vão ver.
estava nesse momento observando a tilápia. E com poucos filhotes da tilápia começaram a correr para perto dela. E ele se agrupava, gente, de uma forma muito incrível. Se agrupava debaixo dela e saía correndo até a cabeça dela, gente. Observe que lindo. Se agrupava e corria direto para a boca dela. É como se ela tivesse comendo os peixinhos, gente. Que coisa mais top. Se o cara visse assim, e o cara não soubesse que ela guarda para proteger os filhotes na boca, o cara diria que ela tá comendo. Porque parece demais, gente. Os bichinhos correm e já se escondem da boca dela. Seguindo em outro local e vi uma bela de uma tilápia, gente. Eu já ia caçando meio de armar de mirar o arpão dela e ela caiu fora. A água nesse local aqui tava um pouco mais suja. E aí eu saí caçando ela devagarinho, né, gente? Nem sempre dá certo. E nesse momento não deu muito certo não, gente. Não consegui ver não. Consegui ir pra algo um pouco mais fundo, como vocês viram, tá um pouco até mais escuro. E vi tucunaré, gente. Aí agora tinha, viu? Muitos tucunaré, galera. Tucunarézinho já andando aí. E apareceu um peixe inesperável. Uma bela tilápia gigante, lá quando chega era preta. Eu abri, não sei como, passou por cima do peixe, gente. Que fracasso. E em outro local já, né, eu consegui fazer um disparo aí rápido. Consegui nem filmar. Mas dessa vez eu consegui fazer a captura da tilápia gigante. Me dói, dói. Tirei a placa do arpão e segui em frente. E aí eu vi o que? Nesse momento, piranhas, muitos tucunarezinhos, gente, ainda tem bastante tucunarezinho. Fiquei ali observando e esperando, né? Passou um tempo aí e não chegou nada, galera. Não deu certo dessa vez. E aí eu segui em frente para outro local. Novamente eu vi muitas piranhas, gente. E dessa vez também não apareceu nenhuma tilápia, que era o meu intuito aí, né? Em outro momento, vi aí uma bela dona curimatã. E resolvi fazer a captura para complementar o frito. Voltei novamente para uma água mais funda. E dedicaram com uma bela dona tilápia, gente. Na verdade tinha duas. Uma correu e a outra ficou. Não deu outra. Me tirou a arpão. Nesse local aqui eu vi uma tilápia, gente, agora tava muito longe. Quando eu digo longe, não é longe pouco, é longe muito mesmo, muito longe. E aí, ela fez tropé, como se ia correr, chamei voltando, mergulhei e fiquei escondido dentro das algas. E
E aí ela começou a voltar bem devagarzinho, gente. Tão devagar que eu já tava perdendo a paciência. E aí resolvi atirar de longe mesmo. Só que o antigão aí, galera, não brinca não, viu? O antigão vai buscar mesmo. Segui em frente e já fui vendo outro aí também. Não esperei muito, não, galera. Estava cismado demais, viu? O cara espera só um pouquinho ali e sumir, né, das águas. Também já fui efetuando disparo. Vi um cantinho aí que tem um bocado de tucunarezinho. Pensei, ali vai ter uma tilápia. Fui lá, né, galera? Era uma brechinha bonita toda. Agora tucunaré tinha mesmo, gente. Subiquinha, muitos subica, mas não tinha tilápia não. Mais à frente vi umas curimatas aí e fiz um mergulho pra observar com mais direito. E elas começaram a se aproximar aí. E eu vi que tinha um aí que dava um belo de um frito. E vocês sabem que eu não perco tempo não, né? Eu já fui fazendo também a mira e efetuando disparo. Só que não são tucunarezinhos muito grandes não, galera. É tucunarezinho pequeno aí, mas tem demais, viu? Só que aí eu dei de cara com três, gente. Só que esse tem um grandão aí no meio. E aí, né, ele perdeu a oportunidade não.
cuida, galera. Acabamos de terminar a pescaria, graças a Deus. Hoje foi bom, galera. O peixe estava cismado também, mas deu bom. Eu achei top. O resultado foi super bom. Galera, mole de peixe. Deu um mole de peixe bom. Graças a Deus. Vou mostrar pra vocês. Ó, gente. Como é que nós vamos ficar chegando, gente? Ó, tamanho. Se é doido, essa sublimação gigante. E esse tilápia. Esse tilápia preto aqui também. Olha aí. Robusto, viu? Tu é doido, mano. Bichão grande, ó. A curimata ainda passa dele, ó. Essa dele. Muito ainda, tá vendo? Também dá bichona. É, no mais foi. Quantos tilápia? Deixa eu ver. 3. 6. Botei certo. 3. 6. 6 tilápia. 1 tucunaré. 4 curimatã. É isso daí, galera. Graças a nosso bom Deus. Fechando com chave de ouro. Abraço pra todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto.